งการ2013ทีมสุภาพบุรุษวงจักรย่านดินแดงปิดฉากลงอย่างยิ่งใหญ่พร้อมกับการจากไปของจอมทัพอินซีเล็กบิยอนลีเดอร์มันแต่ในฤดูกาล2014เสื้อหมายเลข10ของสโมสรอาร์มี่ยูไนเต็ดยังคงเต็มเปี่ยมด้วยความน่าเกรงขามโดยการสร้างสรรค์เกมที่สวยงามและทรงประสิทธิภาพจากจอมทัพคนใหม่ชาวแซมบ้าราฟาเอลบอตติEu me chamo Rafael Botti, né? Sou jogador meio de campo, né? E meu número é 10, jogador do Army United. น่าจะเป็นเพียงฤดูกาลแรกในเมืองไทยแต่ราฟาเอลบอตติกองกลางตัวรุกแห่งสโมสร Army United กลับคุ้นเคยกับฟุตบอลเอเชียตลอดระยะเวลากว่า10ปีที่ผ่านมาฟุตบอลอาชีพนำพาเขาสู่วัฒนธรรมที่แตกต่างจากดินแดนฟุตบอลที่ประเทศบราซิลNa verdade a gente não imagina, né? Eu sempre tive sonho de jogar fora do Brasil, né? E hoje eu me sinto feliz, até de certa forma realizado, por poder estar 11 anos já aqui na Ásia. Muito feliz por isso. Rafael Botti หลงรักฟุตบอลเช่นเดียวกับเด็กๆชาวบราซิลทั่วไปและมีความสุขในการสร้างสรรค์โอกาสในเกมรุกตามตำแหน่งหมายเลข10และมีโอกาสได้ลองเล่นร่วมกับนักเตะทีมชาติบราซิลทั้งโรมาริโอเบเบโตและจูนินโยเปาลิสตาที่วาสโกดากาม่าทีมฟุตบอลอาชีพทีมแรกของเขา Pensei, eu desde pequenininho falava para minha mãe que eu ia ser jogador de futebol, né? Até que com 13 anos eu tive a oportunidade de sair da minha cidade e ir pro Rio de Janeiro, pro Vasco da Gama de jogar. E dali eu tive a oportunidade de construir a carreira que hoje eu tenho, graças a Deus. Eu gosto do número 10 até porque minha carreira toda, né, de todos os clubes que eu joguei, principalmente fora, né, sempre foi o número 10, né? Assim, eu acho que eu não sei se o objetivo da pessoa ela é sempre de ser o melhor. Eu acho que ele tem que ser melhor do que ele mesmo a cada dia, sabe? Eu acho que é isso que eu tenho procurado na minha carreira. No momento, o número 10, eu sempre gostei muito do Zidane, sempre gostei muito do jogador, o Ronaldinho naquela época do Barcelona, né? Então foram jogadores assim que a gente foi vendo jogar, né? E jogador que sempre me chamou muita atenção é o Juninho Pernambucano, que jogou no Lyon, que é jogador que foi formado também no Vasco, né? Que eu pude acompanhar a carreira dele de perto, né? E que inclusive depois que ele foi para o Lyon da França, foi a posição que eu entrei no lugar dele no Vasco, né? Porque foi a oportunidade que eu tive quando ele saiu para o Lyon da França. Então foram jogadores que me espelharam assim, observando jogar.เมื่อเดินทางสู่เอเชียราฟาเอลบอตติได้สร้างชื่อเสียงอีกทั้งประสบความสำเร็จกับชีวิตฟุตบอลที่เกาหลีใต้รวมทั้งญี่ปุ่นอย่างมากมายโดยคว้าแชมป์ AFC แชมเปี้ยนส์ลีกกับสโมสรชุนบุกคุนไดในปี2006และกลายเป็นนักเตะคนสำคัญของสโมสรวีเซลโกเบในทีมระดับ J-League จนได้รับการยกย่องเป็น Heart of Kobe จากเหล่าแฟนบอลทุกคน Eu estava porque a adaptação foi muito difícil, né? Na Coreia, um país muito frio, né? E a gente não fala língua, né? Tive dificuldade de alimentação também. Mas eu sabia que pelas dificuldades que eu tinha passado para chegar ali, aquilo ali seria só mais um degrau para que eu pudesse avançar na minha carreira. E foi o que aconteceu, né? Com o tempo a gente foi conquistando os títulos, né? Nos 5 anos que nós ficamos na Coreia, que eu fiquei na Coreia, 4 anos nós fomos campeões, né? E aí foi up assim na carreira e foi muito bom. Ali eu estava no auge da minha carreira, né? Tive a oportunidade de ser campeão da Ásia, tive a oportunidade de fazer o gol da final também, né? Então é algo que marca a gente, né? Eu acho que um jogador, uma pessoa, para que ela seja lembrada no futuro, ela precisa conquistar vitórias, né? E principalmente no futebol ser campeão. Então eu acho que isso ficou marcado muito na minha carreira, com certeza.ไทยพรีเมียร์ลีกนั้นอาจจะต้อนรับราฟาเอลบอตติอย่างเงียบๆจวบจนผลงานสำคัญให้กับทีมอาร์มี่ยูไนเต็ดตลอดฤดูกาลนี้ทั้งการสร้างสรรค์เกมและการทำประตูอย่างมหัศจรรย์ส่งผลให้ทุกสายตาจับจ้องมองอย่างจอมทัพคนใหม่และกล่าวยกย่องว่านี่คือนักเตะที่ทรงคุณค่าของทีมอาร์มี่ยูไนเต็ดฤดูกาลนี้ No futebol se fosse comparar os três países né você encontra o japonês um futebol mais técnico, né? Você encontra o coreano um futebol mais de força, né? Mais dinâmico, né? E aqui na Tailândia é um futebol de mais cadenciado por causa da característica, porém com jogadores rápidos, né? Eu acho que
Existe essa diferença, porém a diferença técnica também existe, né? Eles estão um pouco na frente do futebol tailandês, mas hoje nós já vemos os times da Tailândia jogando a Champions League, já não tem tanta diferença com o Japão. Na minha época, quando nós jogávamos com futebol com os times tailandeses, os resultados eram muito expressivos, né? Era 5-0, 6-0. Hoje em dia você vê o Buriram jogando com o time da Coreia, do Japão e fazendo de frente. Então isso significa, isso mostra o crescimento do futebol tailandês e um futuro promissor de que no futuro breve, que nos próximos anos a Tailândia talvez vai poder tá concorrendo aí, quem sabe aí a umas finais ou semifinal da Ásia. Eu espero que isso aconteça. É porque, na verdade, o principal motivo que eu acredito muito é, eu sou uma pessoa que creio muito em Deus, então Deus tem me dado forças, né, durante a minha carreira e continua me dando, graças a Deus por isso, né. O segundo grande motivo é que nós somos, o jogador ele tem que ser profissional, né. Eu sempre me cuidei na minha carreira, né, sempre fui uma pessoa que cuidei do meu corpo, cuidei da minha saúde, né, sempre treinei muito, sempre fui muito profissional. Então eu acho que quando a pessoa é profissional, a tendência é essa, que com o passar do tempo ele ainda tem a condição de prolongar sua carreira. Eu espero fazer isso ainda por alguns anos. Army United อาจยังไม่ใช่ทีมระดับยักษ์ใหญ่ของไทยพรีเมียร์ลีกแต่ด้วยประวัติศาสตร์ของสโมสรที่เติบโตมาจากกองทัพยังคงมนต์ขลังให้แฟนบอลย่านดินแดงติดตามพวกเขาตลอดมาราฟาเอลบอตติเองก็ได้สัมผัสถึงเรื่องราวของทีมตลอดจนมิตรภาพจากแฟนบอลชาวไทยซึ่งมอบความสุขกับตัวเขาและครอบครัวไม่ต่างจากบ้านเกิดที่เขาจากมาพ่อแม่ família aqui tá sendo melhor assim eu fui muito feliz em todos os lugares que eu passei mas aqui tem ajudado muito o povo é muito feliz é muito receptivo, né? E o meu filho também tem feito amizade, minha esposa, né? É um país que ajuda para mim muito, que é um país quente, né? Então eu gosto de calor. Eu quero, na verdade, dizer que a Tailândia é um lugar bem especial, né? Não é à toa que Bangkok é uma das cidades que mais recebe turistas no mundo todo por causa da sua receptividade. Ah, eu fico feliz, né? Eu acho que quando a gente entra no estádio, né? A gente está justamente ali para poder proporcionar alegria àquele que está nos assistindo. Né, e eu me identifico muito com a torcida, né, do Army, né, quero dizer que eu estou aqui para poder proporcionar alegria a eles, né, e dizer que eu acredito que o Army tem condições de brigar mais na frente do campeonato. Então, eu quero dizer que não só eu, mas todo o time do Army, todo o clube do Army espera cada vez mais o suporte dessa torcida, a ajuda dessa torcida, para a gente possa alcançar os nossos objetivos. Né. Então, eu quero agradecer a todo o torcedor, a todo o fã, né, que tem nos apoiado e tem me apoiado aí durante o tempo que eu estou aqui. ทั้งหมดนี้ก็เป็นอีกบทบาทของราฟาเอลบอตติจอมทัพชาวแซมบ้าขวัญใจของเหล่าสาวกสุภาพบุรุษวงจักรตำนานหมายเลข10คนใหม่ในทีมอาร์มี่ยูไนเต็ด